O jogo valendo, o jogo dos invictos, pra quem vai levar os 300 reais, tá 6-6 ali, Kedian e JP contra Lourinho e Robozão. Olha o jogo que tá rolando. Nossa senhora, que bola ali do JP. Bola ali agora do defesa do Zaca pra cima do Anderson. O jogo tá 11-13. Oi, Yanks, são os dois últimos jogos? Perfeito. Pedrinho! Pedrinho, show do Milhão! Valeu, meu irmão! Rapaziada, vocês estão em casa aí, volta um pouquinho agora! O que vocês acharam que foi esse lance agora? Eu estava interagindo com o Pedrinho quando aconteceu o que eles estão falando ali, não sei o que aconteceu. O juiz acusou. Oi? O juiz acusou o... Você acha que foi? Acho que eu tenho recurso aqui, hein? Valeu, Pedrinho! Vamos! Acho que não foi não, vi aqui. Foi não. Dá uma olhada aqui, Yank. Não vai, para ao vivo. Vamos ver aqui. Foi não. Ele vai ser muito rápido. De novo aqui. Dá um help. Não, não pegou nada. 0-20. Rapaziada, eu vou botar o VAR pra vocês aqui, hein? E aí, o que vocês acharam? Deixa aí nos comentários. Deixa nos comentários o que vocês acharam. Pronto, aqui a gente chamou o VAR. Aqui é o VAR. É um VAR meio convencional. Um VAR analógico. Mas a galera já tá dizendo que não foi. A galera já tá falando que não foi. Eu também tô com eles. Ah. Eu também não foi. Eu também, pelo que eu vi aqui agora. Zero rede. Zero rede. Ih, rapaz, caô formado aqui, o clima hostil na quadra de número 1, tá 10-10. Nossa senhora, bola do JP. Enquanto isso, eu vou... Olha que bola ali do Lourinho. Bola do Lourinho ali, 11-11 o jogo, hein? E aqui na quadra de número 2 o clima tá hostil. O árbitro ali deu amarelo pro...
12-11. Amarelo é bom. Valeu, Ale Gonzaga. A gente se esforça, a gente vai aqui. Eu também tô com vocês. Acho que não foi nada. Pelo que eu vi aqui. Independente do que for marcado ou não, pra mim eu sou já chamou ali, ele sentar na mesma comissão. Se for mais, eu tenho que me legal. Não, por você, por você eu faço. Por você eu faço. Joga no lugar. 24 minutos. Bola do Tedjan pra fora. O jogo tá 14-11 pra Robozão e. E Lourinho, Kedjan ainda tá aqui. Deu o lobby, agora repetiu a bola. E aqui na quadra, 14 a placar. Valendo 300 reais. Temos 300 no ano da quadra 1. Tentando parar. Sacou pra fora o Kedjan. O jogo aqui, vou cortar pra cá, aqui terminou. Duas isoladas de bola. É. Futebol está bem distante de ser olímpico. Enfim, a gente segue trabalhando e acreditando. E aqui a gente vai. E aqui a gente corta aqui agora pra cá, o jogo tá 12-15. Também concordo com o Jimmy, concordo, não ficou legal não. Independente do erro do árbitro ali, que assim, foi um erro que assim, mas muito no detalhe. O que ele marcasse ali, ele estaria, eu acho que estaria coberto de razão e rede do Kedjan ali agora, 16. 16-12, tô dando pra cá. Olha o Robozão, o match point aqui. Vamos. 17-12, o coach ali fala que ainda dá pra crer. Pra acreditar que ainda dá. Vamos ver, lavar o Kedjan. Olha só, lá vem o Lourinho pra fechar ou pra salvar. Que defesa do Kedjan, sensacional. Lá vem o Ribone, levantou, lá vem o Robozão. Deu rede ali, acusou rede, o Robozão. 13-17. Thank you.
Fim de papo, fim de jogo. Lourinho e Robozão. O fair play do Kedjan ali agora. Sensacional. Sensacional. Que momento maneiro. Não é sobre ganhar ou perder, é sobre o esporte. É sobre você, é onde você quer que o esporte vai chegar. É isso. Parabéns a todos. Obrigado. Até breve.